Nós vamos entrevistar mais um empresário, vai fazer parte do projeto Escrever no Mato Grosso, ninguém menos do que Creunilton César. Mas ninguém conhece como Creunilton, só César, né? Proprietário da Trilha Motos, peças e serviços, uma empresa que está aproximadamente 15 anos no mercado, mas sem contar que há 20 anos de profissão, sabe o que está fazendo, foi indicado por diversos empresários. Ele é de Minas Gerais, mas já tem o Mato Grosso como de coração, porque está há 35 anos, vem com seus pais. Vim com meus pais, tinha 5 anos. A gente veio pra cá pra conhecer o estado. E trabalhar. E trabalhar. Na verdade, a gente presta serviço, né? Peças e acessórios. E a manutenção das motos. Não vende moto? Não, só mas peças. Mas tudo de moto? Tudo de moto a gente tem. Acessório? Acessório no geral e peças. Tá certo. Hoje você tá com 3 lojas, né? Sim, eu tenho 3 lojas e uma distribuidora. Duas em Vaza Grande ou uma? Uma em Vaza Grande, uma no CPA e outra no Jardim Independência. É seriedade do que faz e gostar do que faz. Aí de imediato a gente ficou surpreso, né? Mas achamos bom que é um grande evento pro estado, né? Vai levar esse nome. Vai levar o nome do estado para fora e divulgar bastante o estado. O pessoal, quem é jovem tem que estudar, né? Estudar primeiramente, né? E quando correr atrás. Quando for trabalhar no serviço, dedicar ao máximo, né? Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, aos meus familiares e aos meus amigos e aos clientes que, no geral, ajudam bastante a gente. E é isso aí. E todo o estado do Mato Grosso, né, Sérgio? E é todo o estado do Mato Grosso, inclui meus clientes que estão no estado todo. Tá certo. Eu quero lembrando o seguinte, que a Trilha Motos é uma empresa que tem uma distribuidora também no segmento de moto, mas ela não atua só dentro de Cuiabá e Vaza Grande, ela atua em todo o estado de Mato Grosso, em 142 municípios. Então ela é uma empresa genuína mato-grossense, porque a 35 já tem de coração a raiz de Mato Grosso. Então, sem dúvida nenhuma, César, Trilha Motos é gente que faz. Muito obrigado, vem pra cá!